Todos os anos, muitos agricultores plantam e não colhem. A falta de chuvas ou o excesso é apontada como a principal causa dos prejuízos amargados pelos trabalhadores. Dona Helena teve que fazer um empréstimo e ainda não se recuperou das perdas do início do ano. Perda de mais de R$ 1.000, R$ 2.000, que eu tenho 120 canteiros. Esses 120 canteiros eu não cuidei 20. Muita praga, lagarta, aquelas lesmas. Para recuperar parte do que foi perdido, toda pessoa inscrita no PRONAF, o Programa Nacional da Agricultura Familiar, tem direito ao Garantia Safra. Para isso, é necessário fazer uma inscrição e pagar uma taxa de R$ 6,80. Cada agricultor recebe R$ 680. No Piauí, o programa era válido apenas na região semiárida. Agora, inclui também Teresina. Mas só pode aderir cidades que tiverem perdas na agricultura superiores a 50%. De acordo com o secretário municipal de desenvolvimento rural, os governos federal, estadual e municipal contribuem com os recursos. A prefeitura tem que aderir, o agricultor também tem que fazer sua inscrição, em seguida o estado entra com a sua parte e depois o governo federal com a sua parte maior para poder distribuir com os agricultores num valor que é relativamente pequeno, mas que é uma ajuda para eles se manterem durante o período crítico, que em tese seria o período de seca.